moro na roça, lá em Minas Gerais. Ah, não é mineiro? Eu não sou mineiro. Quando eu fui em 2015, que eu fiquei nos campos, né, da tese dele de doutorado aqui na Amazônia. Saquei. E aí, o que nós estamos atrás aí? Pode ver. Eu já cheguei a trabalhar. Sei. De motosserra, mas é coisa pequena, né? Não dá no condomínio, entendeu? Lá tem uma praia mesmo que eles fizeram, com areia, tudo. Saquei. Barcão. Pois é, que sai barco para Amazonas todo, né? Vai para Belém, para Porto Velho. Sobre a pandemia e sobre as consequências, todas essas reflexões, de onde que vem, o que é, para onde é que vai, como é que vai ser o mundo, né? Que conclusões tirar, reflexões acerca do que foi realmente a pandemia, né? E... alguns chamam de fraudemia. É. Agora, essa presença... sim. E daí vai. Uma série de coisa até que os brasileiros construíram isso. Ah, é? É. Teatro Amazonas. Mas o cara entrou de cabeça nisso, mano. E o Hermeto comentando assim, né? Olha, 9x36. Olha, foi pro 7, não sei quanto. Olha, não sei. Foi falando tudinho assim, ó, as divisões do solo, que o solo do filho dele. Ficou.